Oi, pessoal. Tô aqui para falar que eu e minha irmã agora tem um canal, aquele lá que era meu e da minha irmã. A gente cancelou aquele canal e minha irmã criou outro. A gente acabou de postar um vídeo lá. Não. Faz 2 horas ou 3 horas que a gente postou vídeo lá, mas passa lá e já já eu vou botar o canal lá na aba meus outros canais.